feijão, quanta fome. Muitos lares sem ternura e pão, dor e violência, quanta resistência. Vamos acolher a cada irmão. Cristo, pão dos pobres, juntos nesta mesa, pois a Eucaristia faz a Igreja. Cristo, pão dos pobres, juntos nesta mesa, pois a Eucaristia faz a Igreja. Todos convidados, cheguem ao banquete do Senhor. Festa preparada, bem participada, venham partilhar do pão do amor. Cristo, pão dos pobres, juntos nesta mesa, pois a Eucaristia faz a Igreja. Cristo, pão dos pobres, juntos nesta mesa, pois a Eucaristia faz a Igreja. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e amado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos neste dia do Senhor, em torno da mesa da palavra e da mesa da Eucaristia, para celebrarmos juntos os grandes mistérios da nossa fé, apresentemos ao Senhor todo o nosso viver, nossa ação de graças, reconhecendo a sua ação na nossa vida, reconhecendo todos os dons e graças que do Senhor nós recebemos. Muito temos a agradecer, mas também coloquemos diante do Senhor o nosso coração arrependido, reconhecendo as muitas vezes que não reconhecemos o seu amor, muitas vezes que dele nos afastamos com os nossos pecados, e supliquemos com toda confiança o seu perdão, a sua misericórdia, que sempre nos concede a renovação na nossa vida, a graça de uma vida nova. Quantas vezes quis tudo pra mim, o poder, o saber, a riqueza, quão mesquinho parece o teu reino, se rejeito as migalhas da mesa. Senhor, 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 por nossas mãos, tem de piedade, por nós, por nossas mãos, e o coração, tem de piedade, rogai por nós. Quantas vezes olhei com desdém as sementes, dezenas, centenas, quão inútil parece o teu reino, se descuido das coisas pequenas. Cristo Jesus, por nossa voz, tem de piedade, olhai por nós, por nossas mãos, e o coração, tem de piedade, olhai por nós. Quantas vezes passei por aqui sem notar o tesouro que havia, quão distante
aparece o teu reino. Se descanso esperando o meu dia, Senhor, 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 por nossa voz, tem de piedade, olhai por nós, por nossas mãos, e o coração, Deus Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós e Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Céu, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor. Espírito divino de Deus Pai, no esplendor. Glória, glória, anjos no céu, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, oremos. Rezemos por José Ferreira de Souza, José Romildo Ferreira Souza, Leonília Gomes da Silva, Francisco Ferreira de Souza, Raimundo Paulino de Andrade, Maria de Freitas, 2 meses de seu falecimento. Rezemos pela saúde de Valdeir Pinheiro Santana, Francisca Ferreira Lopes.
Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de todo o coração e amar todas as pessoas com verdadeira caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Sanfonias. Buscai o Senhor, humildes da terra, que pondes em prática seus preceitos, praticai a justiça. Procurai a humildade. Achareis talvez um refúgio no dia da cólera do Senhor. E deixarei entre vós um punhado de homens humildes e pobres, e no nome do Senhor porá a sua esperança, o resto de Israel. Eles não cometerão iniquidades, nem falarão mentiras. Não se encontrará em sua boca uma língua enganadora. Serão apacentados e repousarão, e ninguém os molestará. Palavra do Senhor. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. O Senhor é fiel para sempre, faz justiça aos que são oprimidos. Ele dá alimento aos famintos. É o Senhor quem liberta os cativos. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. O Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído. O Senhor ama aquele que é justo, é o Senhor quem protege o estrangeiro. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Ele ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre, ó Sião, o teu Deus reinará para sempre, por todos os séculos, para sempre, por todos os séculos. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus.
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Considerai-vos vós mesmos irmãos, como fostes chamados por Deus. Pois entre vós não há muitos sábios de sabedoria humana, nem muitos poderosos, nem muitos nobres. Na verdade, Deus escolheu o que o mundo considera como estúpido, para assim confundir os sábios. Deus escolheu o que o mundo considera como fraco, para assim confundir o que é forte. Deus escolheu o que para o mundo é sem importância e desprezado, o que não tem nenhuma serventia, para assim mostrar a inutilidade do que é considerado importante, para que ninguém possa gloriar-se diante dele. É graças a ele que vós estáis em Cristo Jesus, o qual se tornou para nós, da parte de Deus, sabedoria, justiça, santificação e libertação, para que, como está escrito, quem se gloria, glorie-se no Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu te bendigo, ó Pai, que escondeste os mistérios do reino aos sábios e entendidos, e aos pequenos o amor revelastes. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós escutamos no Evangelho, no domingo anterior, Nosso Senhor iniciando a sua missão e passando a anunciar a boa nova do reino de Deus. Anunciar o reino de Deus. E hoje, no Evangelho que nós escutamos e nas leituras que foram para nós proclamadas, nós observamos como é que se dá na nossa vida esta realidade, a realidade que o Senhor nos convida a participar, a realidade do reino de Deus. Como é que acontece o reino de Deus na nossa vida? Na primeira leitura do profeta Sofonias, escutamos: vós, os humildes, buscai o Senhor. Buscar o Senhor
e a ele se entregar. Vós, os humildes, buscai o Senhor. Na segunda leitura, São Paulo diz que o Senhor apresenta para nós realidade do seu reino diferente daquilo que nós pensamos. A lógica do reino de Deus é diferente daquilo que nós compreendemos na lógica humana, na mentalidade humana. E no Evangelho, nosso Senhor vai apresentar para nós como é que isso se dá. Qual é esta lógica? Qual é a lógica do reino de Deus? Diferente da mentalidade mundana, diferente da lógica do mundo. Nós, olhando para a realidade do mundo à nossa volta, para a mentalidade que se sobressai no mundo, o que é considerado como bem-aventurado? O que é considerado como algo de sucesso? De acordo com a mentalidade do mundo, ser bem-aventurado é ter sucesso, é se sobrepor, é alcançar fama, alcançar poder, é ter a capacidade de influenciar os outros, ter a capacidade de se impor, é conquistar tudo que for possível ser conquistado materialmente. Estas são as bem-aventuranças que o mundo apresenta para nós. Estas são as coisas que nós somos a todo momento tentados, instigados a procurar, como sendo aquelas coisas que realizam a nossa vida, para que sejamos, de acordo com a mentalidade que impera no mundo, bem-aventurados. Buscar o poder, buscar a fama, buscar o sucesso a todo custo, procurar ser mais importante do que os outros. E nosso Senhor, no Evangelho, apresenta para nós exatamente o contrário, uma lógica totalmente diferente, totalmente contrária desta. O que é que nosso Senhor nos diz no início do Evangelho? Bem-aventurados os pobres em espírito. Os pobres em espírito. O que é que significa isto? O que é que significa ser pobre em espírito? Significa colocar no Senhor totalmente a nossa confiança. Ser pobre em espírito significa confiar não nas nossas capacidades apenas, não naquilo que nós podemos fazer com as nossas forças, com as nossas pretensões humanas a alcançar, mas colocar no Senhor a nossa confiança. Por isso, quem é pobre em espírito é aquele que, independente da sua realidade material, da sua condição material, confia no Senhor, coloca nele a confiança, coloca nele a esperança, sabe que depende do Senhor. E se confia no Senhor, vai fazer tudo para estar próximo do Senhor, vai fazer tudo para viver unido ao Senhor. Portanto, o que é que a mentalidade do mundo diz? Você deve buscar sempre acumular. Você deve buscar atingir o sucesso, atingir o ápice, atingir o auge. Estar acima dos outros. Nosso Senhor nos diz, bem-aventurados os pobres em espírito. Bem-aventurados aqueles que colocam totalmente no Senhor a sua confiança. E aí se realiza aquilo que escutamos na primeira leitura do profeta Sofonias. Vós, os humildes, buscai o Senhor. Os pobres em espírito são aqueles que buscam o Senhor. Antes de qualquer outra coisa, buscam o Senhor. Nosso Senhor também nos diz, bem-aventurados os mansos. O que é que a mentalidade do mundo diz? Bem-aventurados aqueles que se impõem, aqueles que se fazem impor pela força, pela dominação. Nosso Senhor nos diz, bem-aventurados os mansos. Bem-aventurados
aqueles que constroem a justiça, aqueles que constroem a paz. O mundo diz, bem-aventurados, aqueles que buscam impor a sua mentalidade, a sua maneira de pensar a todo custo, aqueles que se sobrepõem aos outros. Portanto, se nós formos pensar, nós formos analisar aquilo que o Senhor apresenta, é bem diferente do que muitas coisas que nós vivemos no dia a dia. Nosso Senhor também diz, bem-aventurados os puros de coração. Bem-aventurados os puros de coração. Nós, infelizmente, tantas vezes cultivamos dentro de nós a impureza. O que é cultivar a impureza? Significa abrir espaço na nossa vida, abrir o nosso coração para o mal. Tantos males habitam em nós. Más intenções, injustiças, invejas, fofocas, o interesse apenas de se aproximar do outro para tirar vantagem, como se diz, para se aproveitar do outro, maquinações, tantas impurezas acabam encontrando espaço dentro de nós, encontrando espaço no nosso coração. E Nosso Senhor nos diz, bem-aventurados os puros de coração, porque estes verão a Deus. O Senhor não aceita a impureza, não pode adentrar num coração onde reina a impureza. Portanto, o Senhor nos diz, bem-aventurados os puros de coração. Por isso, cada um de nós deve analisar a sua vida. Nós já analisamos a mentalidade do mundo e percebemos que aquelas coisas que o mundo apresenta como boas, como necessárias para serem conquistadas, são bem diferentes do Evangelho, são bem diferentes daquilo que o Senhor apresenta. Portanto, nós devemos olhar para cada um de nós, cada um olhar para a sua vida e perceber o que é que nós estamos assumindo para nós. A mentalidade do mundo que propõe essas coisas, o sucesso, a fama, o poder, o prazer desenfreado, ou as bem-aventuranças que devem ser para o cristão a sua regra de vida. As bem-aventuranças que o Senhor nos propõe no Santo Evangelho devem ser para cada um de nós, para cada cristão, a regra de vida, a sua lei. Antes de cumprir qualquer outra lei, as leis que a sociedade estabelece, que devemos cumpri-las, nós devemos assumir como lei para a nossa vida as bem-aventuranças. Foi isto que os santos fizeram. Os santos de nossa devoção, que hoje estão nos altares, como São Francisco, não estão nos altares porque viveram algo mágico. São Francisco não viveu uma vida mágica, mas assumiu as bem-aventuranças, porque São Francisco hoje é apresentado para nós como modelo para imitarmos, porque enquanto estava no mundo, da mesma forma que nós, hoje aqui estamos, assumiu para a sua vida as bem-aventuranças, procurou viver estas coisas que o Senhor propõe, a pobreza de espírito, ou seja, confiar totalmente no Senhor, ter um coração puro, um coração manso, um coração justo. Portanto, devemos, cada um de nós, olhar para a nossa vida. Se estamos deixando assumir, guiar totalmente por aquela mentalidade que o mundo apresenta, infelizmente, nós estamos caindo, caminhando para a perdição. Seguir esta mentalidade do mundo é caminhar para a perdição, porque aparentemente tudo é tão bonito, aparentemente tudo é tão belo. Basta a gente assistir qualquer programa de televisão. Tudo é apresentado como sendo muito bonito, como sendo muito belo, como sendo tudo muito fácil,
mas é tão distante daquilo que o Senhor propõe. E o final acaba não sendo nada belo. Aparentemente, tudo é muito belo, tudo é muito bonito, da maneira como a mentalidade mundana propõe. Quem assiste certos programas de televisão que passam em determinados horários, e tem cristãos que assistem, que perdem o seu tempo assistindo, vê como se a vida fosse muito bela de acordo com aquilo que ali é proposto. Mas depois, se você assume aquilo, o final não é belo, o final é frustrante. Mas se nós assumimos as bem-aventuranças do Evangelho, a caminhada pode ser difícil. E o Senhor não nos engana. Ele nos diz: bem-aventurados sois vós quando vos perseguirem por causa de mim. Ou seja, quem assume na sua vida as bem-aventuranças do Evangelho vai enfrentar sofrimento. Se o mundo é contrário a nosso Senhor, vai colocar resistência, vai perseguir aqueles que assumem as bem-aventuranças. Mas o Senhor diz: felizes sois vós, assim vocês serão felizes. A caminhada pode ser difícil, pode ser uma luta a cada dia, mas o final não será frustrante, como é para aqueles que seguem a mentalidade do mundo. O final, aí sim, será belo. Aqueles que assumem as bem-aventuranças como regra para a sua vida podem enfrentar uma difícil caminhada, podem sofrer, podem passar por dificuldades, mas se caminham para o Senhor, caminham para a felicidade. Aqueles que assumem as bem-aventuranças caminham para o Senhor, portanto, caminham para a felicidade. Foi esta caminhada que os santos das nossas devoções fizeram. Foi esta caminhada que São Francisco fez. São Francisco é um exemplo tão bonito que nós, muito mais do que pedir a sua intercessão, devemos procurar, além disto, imitá-lo. Se São Francisco assumiu na sua vida as bem-aventuranças, procurou viver o que o Senhor nos propõe no Evangelho, nós, como seus devotos, devemos nos esforçar a cada dia para fazer a mesma coisa. Não se iludir com essa pretensa beleza que o mundo apresenta. Não se iludir com aquilo que o mundo apresenta como sendo o bom, o bonito, o belo. Bom, o bonito, o belo, uma vida que realmente vale a pena ser vivida somente quando nos unimos ao Senhor, somente quando vivemos na nossa vida as bem-aventuranças que Ele nos propõe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Professemos juntos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, em comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Cheios de confiança no amor infinito do Senhor, coloquemos diante dele os nossos pedidos. A cada prece, respondamos: lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Guiai a vossa igreja, Senhor, na vivência das bem-aventuranças, para que ela também anime a todos os cristãos no caminho, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Dai força e coragem aos perseguidos, sustentai os passos dos que promovem a paz
e dai perseverança aos pobres, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Fazei-nos sempre crescer no caminho da misericórdia, da mansidão e da constância na fé, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. A Deus de bondade, acolheste os nossos pedidos, que cheios de confiança colocamos diante de vós, por teu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. As mesmas mãos que plantaram a semente aqui estão. O mesmo pão que a mulher preparou aqui está. O vinho novo que a uva sangrou jorrará no nosso altar. A liberdade haverá, a igualdade haverá, e nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. E nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. Na flor do altar brilha o sonho da paz mundial. A luz acesa é a fé que palpita hoje em nós. Do livro aberto o amor se derrama total no nosso altar. A liberdade haverá, a igualdade haverá, e nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. E nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. Benditos sejam os frutos da terra de Deus. Bendito seja o trabalho e a nossa união. Bendito seja Jesus que conosco estará além do altar. A liberdade haverá, a igualdade haverá, e nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. E nessa festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Para vos servir, ó Deus, depositamos nossas oferendas em vosso altar. Acolhei-as com bondade, a fim de que se torne o sacramento da nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo o lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Quisestes reunir de novo pelo sangue do vosso Filho e pela graça do Espírito Santo os filhos dispersos pelo pecado. Vossa Igreja, reunida pela unidade da Trindade, é para o mundo o corpo de Cristo e o templo do Espírito Santo, para a glória da vossa sabedoria. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo.
Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Francisco e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro.
Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Magnus Henrique, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os vossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa paz. Bem-aventurados o que tem o coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os mansos, porque eles possuirão a terra. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus.
porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Em vós confio que eu não seja envergonhado. Bem-aventurados os que têm um coração de pobres, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Bem-aventurados os que têm um coração de pobres, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão, que são eternas. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Senhor, comigo, preciso da tua presença para não te ofender. Sabes quão facilmente sou fraco e te abandono. Preciso de ti para não cair. Fica, Senhor, comigo, se queres que eu te seja fiel. Seja-me aquele abrigo, pois embora minha alma muito pobrezinha deseja ser pra ti lugar de consolação, carinho e adoração, um ninho de amor, então, quietude profunda, oração. Não peço que não mereço, mas tua presença, ó Deus, quero ter. Fica, Senhor, comigo, para me dar a conhecer tua vontade. Senhor, comigo,
fica meu grande amigo. Fica, Senhor, comigo. Fica, meu grande amigo. Não peço que não mereço, mas tua presença, ó Deus, quero ter. Fica, Senhor, comigo, para me dar a conhecer tua vontade. Tu és minha luz, sem ti ando nas trevas. Fica, Senhor, para me dar a conhecer tua vontade. Fica, Senhor, comigo. Fica, meu grande amigo. Minha alma é tão pobrezinha. Seja meu único abrigo, quero tua companhia. Muito preciso ouvir-te, Senhor, tanto desejo amar-te. Fica, meu grande amor. Oremos. Renovados pelo sacramento da nossa redenção, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento da salvação eterna nos faça progredir na verdadeira fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Lembramos aqueles que fazem parte da catequese da Crisma, que os encontros já reiniciaram, mas devem participar não apenas dos encontros, mas, acima de tudo, da Santa Missa. Aqueles que estão na catequese e não participam da missa, eu não sei o que é que estão fazendo, porque aqueles que estão na catequese de primeira Eucaristia e se preparando para receber o Senhor no Santíssimo Sacramento, na Santíssima Eucaristia, e não participam da missa, acho que estão entendendo alguma coisa errado. E aqueles que estão na catequese da Crisma, para receber este sacramento que é da maturidade enquanto cristão, e também não participam da missa, estão também entendendo alguma coisa errado. Então, participar dos encontros da catequese, tanto de primeira Eucaristia quanto da Crisma, mas participar, acima de tudo, da Santa Missa, que é o centro de toda a nossa vida cristã. O centro da nossa vida cristã é a Eucaristia, é a Santa Missa. Sem a Eucaristia, nós não somos nada. E a todos vocês, a toda a comunidade, eu lembro, na quinta-feira, a Missa da Graça, às 19 horas. Todos são convidados a participar deste momento tão importante de adoração ao Senhor no Santíssimo Sacramento. Venha participar, convide também mais alguém para participar. E no domingo, a missa nos horários normais, às 7 horas da manhã e
às 19h da noite, às 19h. E assim diante do Senhor, nós somos, por Ele, por Sua graça, renovados. E agora peçamos a intercessão de Nossa Senhora, por esta semana que estamos iniciando, nos confiemos a Sua proteção, ao Seu amor de mãe, entregando aos Seus cuidados todas as nossas atividades, nossos projetos, aquilo que formos realizar esta semana. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Debaixo da vossa proteção, nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Virgem Mãe de Deus e de nosso padroeiro São Francisco, desça sobre todos vós e sobre as vossas famílias, sobre as vossas necessidades, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma santa e abençoada semana, repleta das graças de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bem-aventurados são os humildes, terão como herança o reino celeste. Bem-aventurados que têm fome e sede, será a justiça seu manancial. Bem-aventurados que trazem em si mansidão, sobre a terra eles hão de habitar. Bem-aventurados que lágrimas levam ao chão, o Senhor Deus as enxugará. E quando o sol mais não se pôr, todos estarão com vestes brancas e louvores entoarão ao Deus que é santo, forte, justo e fiel. E quando o sol mais não se pôr, todos estarão com vestes brancas e louvores entoarão ao Deus que é santo, justo, forte, fiel.